Antes do relato, vamos a mais um Refletindo com GRB. Um jovem, certa vez, aproximou-se de um sábio e perguntou: "Bom dia, mestre. Como saber se uma pessoa que conhecemos é insubstituível em nossas vidas?" O sábio calmamente respondeu: "Morrendo, meu filho, e sem pressa." Atordoado com a resposta, o jovem retrucou: "Por que é preciso morrer para saber isso? E como não ter pressa para saber algo tão importante, mestre?" O sábio olhou nos olhos de seu discípulo, tomou suas mãos e exclamou: "Meu filho, na verdade, não sei a resposta da sua pergunta. Tento substituir várias pessoas ao longo da vida. Muitas delas eu nunca consegui. Mesmo assim, ainda tento. Então, quando morrer, vou saber quem realmente era insubstituível. No entanto, por mais importante que seja, não podemos ter pressa para saber algo que a vida não ensina." Hoje teremos um relato impressionante, aonde o irmão do nosso escrito aprendeu da pior maneira possível o que significa o respeito ao semelhante, principalmente o respeito a uma mulher. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi enviado pelo meu escrito Genaro Fenarrese. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para você e seus escritos agora aconteceu com o meu irmão no ano de 1975, no interior do Piauí. Meu pai era um fazendeiro muito rico e tinha 5 filhos. Todos eram homens. Eu sou o filho caçula dele. E na época do relato, eu era um adolescente. Mas meu irmão mais velho tinha 20 anos de idade. Era a perfeição aos olhos do meu pai, pois ele era o xerox do meu pai, em todos os sentidos de RP. Aparência e atitudes nada positivas. Eu era como a minha mãe e meu pai me chamava de Mariquinha, só porque eu me negava a tratar as mulheres como se fosse um objeto, escravas. Para mim, uma mulher tinha que ser tratada como uma flor. Era assim que a minha mãe me ensinava. Meu pai me odiava, nem conversava comigo, me desprezava, e todo o amor que eu tinha vinha da minha mãezinha. Naquela época, os casamentos eram arranjados. A mulher tinha que ser uma boa dona de casa e não tinha voz. E quem tinha dinheiro mandava, comprava tudo e todos. E meu pai e meu irmão mais velho adoravam usar e abusar do poder que eles tinham. Muitas moças pobres foram violadas pelo meu irmão. E tudo foi abafado, pois era o filho do fazendeiro rico quem tinha feito. Minha mãe, quando ficava sabendo dessas coisas nefastas que o meu irmão tinha feito, chorava e, nervosa, brigava com o meu irmão e dizia para ele que isso não poderia acontecer de maneira nenhuma, era um absurdo. Meu pai, quando via minha mãe repreendendo meu irmão mais velho, a agredia, dizendo que ele estava educando o filho dele para ser um homem como ele, para que o filho dele reinasse em seu lugar quando ele fosse embora. Acho que meu pai, GRP, se sentiu um rei. Mal sabia meu pai que ele só estava treinando meu irmão para uma única coisa: a morte.
Num certo dia, meu irmão encasquetou que queria se casar e escolheu uma certa moça. Sim, JP, escolheu. Era assim que ele fazia. Ele queria uma coisa e conseguia. A coitada da moça escolhida era uma moça muito bonita que morava na beira da lagoa. Essa lagoa era conhecida como Lagoa Profunda. Esse era o nome da lagoa, JRP, devido a muitas pessoas terem morrido ali. Era impressionante. Aquela pessoa que entrava naquela lagoa geralmente morria. Não sei se era por causa da profundidade ou se era porque os mais velhos realmente tinham razão e ali tinha alguma coisa sobrenatural. Por isso, ali tinha uma placa que foi feita à mão por moradores locais, onde dizia que não era permitido nadar, somente pescar na beirada. A moça JRP, ao qual meu irmão se interessaria, morava ali numa casinha sozinha. Eu não sabia a história dela. Aliás, ninguém sabia nada sobre ela. A única coisa que algumas pessoas sabiam é que ela morava ali sozinha. Somente isso. Mas meu irmão passou a se interessar por ela a partir de um fato inusitado que vou contar para vocês agora. Teve uma festa na cidadezinha próxima e eu fui a essa festa com meus irmãos. Meu pai queria que eu parasse de ser mariquinha e virasse macho como eles. Sim, JRP, era assim que o meu pai me tratava. Só que tem um detalhe. Ao chegar na festa, os meus irmãos partiram para rabos de saia e me largaram ali num cantinho, sozinho, sem nada para comer, muito menos para beber. Eles não me deram um centavo. E essa moça se aproximou de mim e disse: "Meu nome é Cléria. Seus irmãos não são pessoas boas, né? Deixaram você sozinho nesse canto. Você está com fome, não está?" Eu disse para aquela moça: "Não vou negar não, moça, tô sim. Mas fazer o quê? Eles não me deram dinheiro." Então, aquela moça olhou para mim e disse: "Eles não podem fazer isso com você, menino. Quantos anos você tem?" Eu respondi para ela: "Tenho 12 anos. Então, ela me falou: "Espera um minutinho que eu já volto." Simplesmente, JRP, ela foi lá e comprou alguma coisa para mim comer e beber. E depois ficou ali conversando comigo. E foi nessa hora que o meu irmão mais velho resolveu lembrar que o irmão dele, caçula, estava jogado às traças. E voltou para próximo da onde eu estava. A moça, ao ver meu irmão se aproximando, foi embora. E na hora, meu irmão perguntou para mim: "O que aquela moça estava conversando com você?" Foi aí que eu contei para ele que ela gentilmente tinha me comprado algo para comer e beber. O meu irmão começou a rir e exclamou: "Que bom, né? Assim eu vou economizar." E aí ele resolveu me puxar pelo braço e me levou até onde aquela moça estava e falou para ela: "Olá, meu nome é Gilmar. Esse mariquinho aqui é o Genaro, meu irmão caçula. E você é quem?" A moça olhou para o meu irmão e disse: "Para você não sou ninguém. Aliás, me faça um favor e não me dirija a palavra. Eu quero distância de seres humanos podres como você." Foi aí que meu irmão surtou e disse para mim: "Sabe, mariquinha, acho que achei a minha esposa." A moça, totalmente boquiaberta, falou pro meu irmão: "Jura? Quem seria essa louca?" Meu irmão então disse: "Você." A moça na hora protestou e falou: "Não caso com você, nem morta." Foi aí que meu irmão segurou a moça à força pelos braços
E a moça, visivelmente descontrolada, gritou para o meu irmão: "Não sou uma mulher comum. Ninguém me trata como escrava. Ou você me solta ou vai morrer agora." Algumas pessoas resolveram acudir a moça e segurar o meu irmão. E o meu irmão disse que amanhã iria buscar a moça na casa dela. Iria pagar um bom dote para o pai dela e arrematá-la como se arrematasse uma vaca em um leilão. Assim que o meu irmão saiu andando furioso, eu decidi pedir desculpas para a moça e orientei ela dizendo: "Moça, eu sou muito novo, mas eu conheço meu irmão. Fuja. Meu irmão é ruim como meu pai. Ele vai fazer da sua vida um inferno. Eu vejo o inferno que é a vida da minha mãezinha. Minha mãe diz que mulheres não têm voz por aqui. Meu pai tem muito dinheiro, ele compra tudo e todos. Ninguém vai te ajudar, moça. Peça para o seu pai ir embora com você. Vocês têm que fugir." A moça, calmamente, olhou para mim, colocou a mão no meu ombro e disse: "Genaro, fique calmo. Seu irmão não vai fazer nada comigo. Meu pai? Meu pai não mora comigo. Ele está longe daqui. Faz tempo que eu saí debaixo das asas dele. E eu não preciso do meu pai para me defender. Você disse que o seu pai compra todo mundo, não é?" Eu balancei a cabeça positivamente para ela. E então ela continuou: "Pois bem, vamos ver se ele vai conseguir comprar a vida do seu irmão nas mãos da morte. Porque o seu irmão, se vier atrás de mim, vai morrer. Mas antes de eu ir embora, eu gostaria de saber por que o seu irmão te chama de Mariquinha." Foi aí que eu disse para ela que meu pai me chamava assim porque ele dizia que eu era a mulherzinha da família. Eu falei para a moça que eu não era mal como eles. Eu era bom como a minha mãe. Então a moça se compadeceu de mim e disse: "Eu entendo. Muitos homens são assim. Tratam mulheres como se fossem escravas, mas eu não nasci para isso. Não aceito isso e nunca vou aceitar. E você não é nenhum mariquinha. Você sim é um homem de bem. Nunca se esqueça disso, Genaro." Foi aí que meu outro irmão veio atrás de mim. E quando ele me viu conversando com a moça, me arrastou para longe e foi logo dizendo para mim: "Aquela escolhida do Gilmar?" Eu balancei a cabeça positivamente para o meu outro irmão. Então ele disse: "Você estava tagarelando com ela, né? Talvez você não seja tão mariquinha assim como o pai pensa. A moça é bonita mesmo. O Gilmar tem bom gosto. Tenho é pena dela, porque o Gilmar, quando quer, é pior que o nosso pai." Após a festança, fomos embora. E pela manhã, meu irmão comunicou ao meu pai que ele já tinha achado a esposa dele. Eu contei para minha mãe o que a moça tinha me falado. Minha mãe disse que iria conversar com meu pai, pois esse casamento não poderia se realizar. Só que quando a minha mãe contou para o meu pai o que a moça tinha me contado, meu pai disse para minha mãe: "Essa moça precisa ser adestrada e ninguém melhor do que o Gilmar para fazer isso com maestria." Meu pai tentou descobrir alguma coisa sobre a moça. Só que ele não descobriu nada de RP, ele só descobriu que a moça morava sozinha ali na casa. Então, maldosamente, ele e meu irmão resolveram traçar um plano macabro. Iriam reunir os capangas do meu pai, que moravam ali nos fundos da fazenda. E todos eles iriam até a casa da moça à noite para raptá-la. O termo usado por eles não era moça, não, e sim potranca. Eles queriam invadir a casa e pegar a potranca dormindo, na covardia. E eles foram, minha amiga de RP. Eu fiquei com a minha mãe, que passou a rezar o terço, pedindo a Deus que não permitisse que nada de ruim acontecesse com a moça. E pedindo também para que Deus tocasse no coração do meu irmão e do meu pai, para eles abrirem os olhos para verem a maldade que eles estavam praticando. Ao chegar na casa da moça, a casa estava vazia. A moça tinha ido embora. Eles voltaram para a fazenda
E meu pai disse que mandaria alguém caçar aquela moça. Minha mãe respirou aliviada, pois a moça não tinha sido achada. Toda essa conversa sobre caçada foi realizada lá fora. Estávamos sentados em um banco que meu pai tinha construído para jogar baralho com os fazendeiros locais. Estávamos lá sentados, eu, meu pai, minha mãe e meu irmão mais velho. Estava muito frio, JRP, mas o meu pai maldosamente fez questão que eu e minha mãe passássemos frio enquanto ele tramava a caçada contra a pobre moça. E foi nesse momento que algo saiu de dentro do capim alto e correu na nossa direção. Minha mãe me abraçou pedindo a Deus proteção. Eu olhei para aquele bicho e fiquei com os olhos arregalados. Meu pai saiu correndo, entrou dentro de casa para pegar a arma e meu irmão puxou o facão. Só que o bicho foi para cima dele. Pegou meu irmão pelo pescoço, jogou ele no chão com tudo e saiu arrastando meu irmão pelos cabelos. Meu irmão mais velho tinha cabelos compridos, JRP, e foi arrastado para o matagal desacordado, pois com um baque no chão ele desmaiou. Meu pai pegou a arma, saiu para fora e correu para atirar no bicho, mas não conseguiu evitar o pior, que aquele bicho levasse o meu irmão. Afinal, aquele bicho era muito rápido. No desespero, meu pai saiu gritando pelos capangas, que, como eu disse, moravam nos fundos da fazenda. Meu pai estava desesperado, os cabras se enfiaram armados no matagal, mas não acharam nada. Meu pai resolveu descontar a raiva dele na minha mãe, bateu muito nela e depois bateu muito em mim. 2 dias se passaram e nada de notícias do meu irmão mais velho. Meu pai se perguntava que bicho era aquele. Aquilo tinha pelos brancos, olhos amarelos, seios como os seios de uma mulher, dentes afiados, orelhas caídas, era extremamente forte. E a face era o que mais impactava, pois a face daquilo lembrava muito a face de um ser humano. Mas aquilo era um cão, ou melhor, uma cadela. Quando meu pai contou para um dos fazendeiros amigo dele as características do bicho, esse amigo dele disse: isso só pode ser uma fêmea do lobisomem. Foi aí que o meu pai desabou de vez. Ele não estava comendo, não estava dormindo, e no terceiro dia de desaparecimento do meu irmão, ele foi achado. E pasme! Ele foi achado dentro da casa onde aquela moça morava. O dono da casa tinha ido levar outro inquilino para alugar a casa, já que a moça tinha ido embora sem nem ao menos se despedir. E aí, ele acabou achando o corpo do meu irmão. Minha mãe sofreu muito com a morte do filho. Ela dizia que ele estava perdido no mal, mas ainda assim era filho dela. Eu fiquei triste também, JRP, afinal ele era meu irmão, apesar das maldades que ele fazia. Meus outros irmãos, que não estavam na casa naquela noite em que meu irmão mais velho foi levado, se sentiam culpados por terem ido até a casa do nosso tio e não terem ficado ali para salvar a vida do Gilmar. Como se eles pudessem fazer isso, né, JRP? Acho que ninguém poderia ter feito nada. O Gilmar assinou a sentença de morte dele. Acredito que não só quando ele foi até a casa daquela moça para raptá-la. Eu acho que a partir do momento que ele tentou bater naquela moça, apertando fortemente os braços dela, ele já assinou a sentença de morte dele. Meu pai acabou tendo um derrame que deixou ele com a metade do corpo paralisado. Mesmo com o lado do corpo paralisado, meu pai ainda dava ordens. Tentou caçar a moça, pois para ele a moça era a pessoa que virava bicho e matara o filho dele. Mas a caçada foi em vão. Nunca mais a moça voltou, nem na forma humana, nem na forma de fera. Meu pai, devido ao derrame, ficou muito debilitado, já não conseguia mais bater na minha mãe. Eu fui crescendo e logo ele não pôde mais judiar de mim também. O poder que ele tinha, até mesmo sobre alguns policiais, foi se acabando. E hoje, minha amiga, hoje sou eu que cuido dele. Minha mãe faleceu 2 anos depois da morte do meu irmão. E como sinto falta dela.
Meu pai tem 80 anos de idade e, apesar de tudo, está lúcido. Você pode conversar com ele através da webcam e percebeu que o que o impossibilita de fazer a maldade é a paralisia e a velhice, porque o coração dele é extremamente maligno. Eu poderia deixar ele as traças, como os meus outros irmãos o fizeram, mas não deixei. Minha esposa me ajuda a cuidar dele. A fazenda foi vendida, ele dividiu os bens em vida e hoje ele não tem mais nada. Meus irmãos levaram tudo e me deixaram somente com uma pequena parcela da fortuna do meu pai. Eles me roubaram, para ser bem sincero. Eu nunca me importei com isso, GRP, sabe por quê? Porque eu me formei, trabalhei e me tornei um grande homem de negócios. Como te provei através da webcam. Hoje sou eu que sustento meu pai. O mundo, minha amiga, não gira. Ele capota, você não acha? Eu poderia retribuir o mal que ele me fez, mas optei por fazer o bem a ele. Meu pai culpa a fêmea do lobisomem até hoje por ter matado o filho perfeito dele. Pena que ele não percebe que foi justamente ele que matou o meu irmão com essa reação absurda que ele nos dava. Aonde judiar das mulheres era necessário, aonde as mulheres eram escravas e os homens eram autoridade. Eu já falei isso para ele, já arrepiou uma certa vez, e ele ficou muito pensativo. Tão pensativo que nem teve coragem de me responder. Eu acho que no fundo ele sabe que realmente ele foi o único culpado pela morte do meu irmão. E eu quero deixar claro aqui que eu não culpo a fêmea do lobisomem por ter dado fim no meu irmão de maneira alguma. Sabe por quê? Eu fui testemunha que ela avisou o meu irmão. E ele que não ouviu. Ele quis, GRP, mostrar que era homem, queria judiar da moça, queria seguir à risca a criação que o meu pai tinha dado a ele. E o final dele foi a morte. Gratidão pelo sigilo, pela paciência com meu pai, que não foi nada educado com você, por sinal. Mas falou em detalhes tudo o que aconteceu naquele dia. Quero ser grato a você também pela atenção dada a mim. De coração, muito obrigado. Fiquem com Deus. Genaro Fenarese. Bom, galera das trevas, esse foi o nosso relato de hoje. Sinistro, sinistrengue, sinistras. Agradeça meu inscrito Genaro Fenarese, que muito gentilmente nos enviou o relato da sua família. A você, meu amigo querido, um Regetreva beijos. Meus amores e amoras, muitos inscritos pediram para que eu tirasse algumas dúvidas para vocês com relação a ajudar o canal a crescer através do Pix do canal. O Pix do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão agora é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão, @gmail.com. Tudo junto em letra minúscula, meus amores e amoras. Já repetiu o valor eu posso doar para o canal? O valor que vocês quiserem, seja 5 centavos, 10 centavos, 1 real, até valores maiores. A ajuda, desde que seja de coração, é muito bem recebida, meus amores e amoras. Doação não se estipula valores. As pessoas doam o que quiser e como quiser, se quiserem e se assim puderem doar. Fique então esclarecido para vocês, meus amores e amoras. Prometo que sempre vou estar colocando esse áudio aí nos relatos do canal. Doem à vontade, para que assim eu possa estar comprando coisas novas para a melhoria do canal, como uma webcam nova, microfone e até mesmo fazer um banner para os fundos aqui quando eu faço a live e deixar assim tudo mais bonito para a visão de vocês. Tudo que seja benéfico ao canal. Fiquem à vontade para fazer a doação. Não esqueçam, o Pix do canal é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão, @gmail.com. Tudo junto e sem letra maiúscula.
sempre vai estar fixado no comentário principal e na descrição do canal. É só copiar e colar para realizar o Pix. Um beijo no coração de vocês. Tamo junto e misturado. Extrava salve carinhoso aos membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Fernando Aparecido da Silva, Marcos Souza e Ivete Fagundes. Extrava salve também para Mirna Aparecida, Emília Eustáquio da Silva, André Lima, Júlio César, muito nada Luizio Júnior, Conceição Badaro, Minas Gerais, Edilene Paulino, Samara Santos, Sandra Almeida de Mendonça, Evaldo Ribas, Alair Moraes, Ana Silva, Ana Rita Santos Lopes, Nilce do Lago, Hermira Eustáquio da Silva, P. Silva, Ulisses Vieira de Melo, Sônia Rossi, Eduardo Nascimento, Carlinha Diva do Paraná, Brenda Lilian Correia, Ana Cláudia de Várzea das Moças, Rio de Janeiro. O grupo da Anarquia Bruxítica Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Pleite, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milchi Cake, Elias André e seu filho lindo Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido e seu filho lindo, Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho e sua linda sobrinha, Brenda, Cici das Estrelas e seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O hash Treva Salve é simples de você ganhar, é só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.